Fala, galerinha, beleza? É um prazer estar aqui com você mais uma vez no nosso papo com a coordenação. Bom, pessoal, hoje a gente vai dar continuidade ao que nós relatamos na última aula. Na última aula, a gente, no último papo, aliás, né, tão acostumada a dar aula que aí chega nessa hora, em vez de falar papo, fala aula, né? Mas, ok, deu para você entender, acredito. Nós, nesse papo, vamos falar sobre as escolas militares. Então, se você não viu o último papo, é importante que você veja, porque eu fiz uma separação das principais provas e dos principais concursos militares que nós temos aí rolando todos os anos, são muitas oportunidades aí que você tem para ingressar em uma escola militar, estabilizar a sua vida, ter uma vida tranquila, suave, de boa aí na nave, né? Então, o que acontece? Vamos lá. Hoje eu vou falar basicamente sobre as escolas militares de nível fundamental. No último papo, nós falamos sobre escolas militares e relatamos especificamente os principais concursos e falamos de um modo mais geral. Nós falamos de escolas militares nível fundamental e nível médio, principalmente, né? Então, falamos da escola naval, falamos de AFA, falamos de ESA, falamos de EA, de fuzileiro, de aprendiz. Hoje, eu vou falar basicamente sobre escolas militares no nível fundamental. Ou seja, você que, terminando o nono ano, vai ingressar no ensino médio, no primeiro ano do ensino médio, você tem uma possibilidade. Você pode ingressar em um ensino médio de uma escola militar, tá ok? E aí, são três grandes instituições, as nossas instituições militares, que possibilitam, que viabilizam concursos em escolas de altíssimo nível e altíssima qualidade. E não só isso, não apenas você tem um altíssimo nível de instrução, altíssima educação assim sendo ministrada a você, como você também tem um dinheirinho, você ganha o chamado soldo, ou seja, que é um valor para que você se mantenha ali estudando. Imagine você, primeiro ano do ensino médio, estudando e, além disso, ganhando um dinheiro por isso, para se manter, para manter ali sua alimentação, para manter ali seus estudos, para manter ali, né, a sua vida cotidiana ali com tranquilidade e não ter nada aí que atrapalhe a sua rotina de estudo, dedicação, instrução e formação, ok? Então, o que acontece, gente? De quais colégios eu vou falar aqui? Que escolas militares são essas que abrangem o nível fundamental? Então, olha só, a gente tem o Colégio Militar. Além do Colégio Militar, nós temos o Colégio Naval. Então, tá aqui, Colégio Naval. Além do Colégio Militar e do Colégio Naval, nós temos a EPICAR, ok? Tranquilo? Então, vou passar algumas das principais informações. Então, repetindo, você fazendo o nono ano, tá? O nono ano, você terminando o nono ano, você ingressa no primeiro ano do ensino médio em uma dessas escolas aqui, que são escolas de altíssimo nível, inclusive boa parte delas muito tradicionais e bem conhecidas no estado do Rio de Janeiro, só que conhecidas por uma parte, por um grupo de pessoas que nem sempre compartilha essas informações, tá bom? Então, assim, é importante que você tenha essas informações, porque informação é poder, né? Quando você se informa, você tem a possibilidade de abrir novos horizontes, novos caminhos e usufruir de muitas grandes oportunidades que você, porventura, deixaria passar com a falta de informação. Então, olha só, mesmo que essa informação não diga respeito necessariamente a você, fique aqui, preste atenção nas informações e nas dicas que nós vamos passar. Por quê, gente? Porque pode ser que você possa instruir alguém, pode ser que você consiga passar essa informação adiante. Passando essa informação adiante, você consiga fazer com que outras pessoas usufruam de uma grande oportunidade, sim, e pode mudar a vida das pessoas de uma vez por todas. Pode não ser sua necessariamente, pelos limites, né, estabelecidos da prova, mas também você pode modificar a vida do seu vizinho, do seu sobrinho, do seu filho, filha, talvez, tá bom? Então, preste aqui bastante atenção. Olha só, gente, a primeira coisa aqui, eu quero falar sobre o Colégio Militar. Então, a primeira coisa aqui é a questão da idade, tá? Um ponto já importante, que é a questão da idade. Então, eu vou puxar aqui uma setinha
para o requisito da idade. Qual a idade necessária, tá? Qual a idade necessária aqui para que você estude no colégio militar? Então, você tem que estar entre os 14 e 18 anos de idade. 14 e 18 anos de idade. Bom, gente, é importante você saber do seguinte, que você tem que ter 14 anos no ano que você ingressar. Tranquilo? Então, você tem que ter 14 anos no ano que você ingressar. E você tem que ter menos, na verdade, aqui seria 17, né, cara? Então, assim, vamos botar aqui de 14 a 18 anos, vamos manter. Mas, na verdade, isso aqui é o limite também para o ano que você ingressar, tá bom? Então, você tem que fazer 18 ali até o ano que você ingressar. Ou seja, gente, olha só, vamos lá, vamos tentar entender melhor aqui, porque aqui no Colégio Naval já é um tantinho diferente, tá? Mas a EPK é basicamente a mesma coisa, é de 14 até os 18 anos, tá bom? Mas olha só, você tem que ter 14 anos, tanto aqui quanto aqui, no ano da sua matrícula. No ano da matrícula, você tem que fazer 14 anos até o ano da sua matrícula. Ou seja, você pode fazer a prova com 13 anos. Poxa, eu tenho 13 anos, professor. Eu posso fazer a prova? Sim, você pode fazer a prova com 13 anos de idade. Por quê? Porque a prova, digamos, agora você faria a prova para ingressar no ano de 2023. Estamos agora no ano de 2022. Você ingressaria no ano de 2023. Então, o que que vai acontecer? Você fazendo a prova com 13 anos, né? Se você já fez 13 anos nesse ano, ou vai fazer 13 anos ainda, não importa, né? Pode ser que você tenha 12 nesse momento que eu estou falando contigo, né? Mas aí você vai fazer 13 e o ano que vem você vai fazer quantos anos? O ano que vem eu faço 14 anos. Poxa, se você faz 14 anos no próximo ano, terminando aí no ano, você já pode, então, fazer a prova com 13 anos, ok? Porque com 14 você já entra, tá? Ou 14 no ano da sua matrícula. Ou seja, você pode entrar com 13 anos, digamos. Se você faz aniversário em janeiro, fevereiro, março. Janeiro, por exemplo. Ah, eu faço, eu tenho 13 anos em janeiro, eu já tenho 13 anos. Só vou fazer 14... chegando no final do ano, outubro, novembro, não interessa. O que interessa é que o ano da sua matrícula é o ano que você faz 14. Deu para entender, meu filho? Espero que eu não esteja complicando demais a informação aqui para você. Então, preste atenção. 14 anos do ano da matrícula, ok? Então, você pode fazer já aí a prova já anteriormente. E aí, 18 anos também, tá? Ter menos. Aí, no ano aí da sua matrícula também é o mesmo critério, tranquilo? Bom, além disso daqui, a EPK também funciona com a mesma coisa, gente. 14 a 18 anos também, baseados aí nesse mesmo critério. Agora a gente vai ter uma diferenciaçãozinha com relação ao Colégio Naval. O Colégio Naval vai ser um tanto diferente. Então, olha só, o Colégio Naval, você tem que ter 15 anos completos. Então, olha só. Então, vamos prestar atenção aqui. Isso aqui você tem que prestar atenção. Então, olha só, você tem que ter 15 anos completos. 15 anos completos. Tá? Aí não tem essa para fazer 15 anos. E tem que ter menos de 18. E aí... esse 15 anos completo e menos de 18 anos tem uma data específica, que é até o dia 30 de junho. Então, olha só, aqui já é um pouquinho diferente, né? Você tem que ter 15 anos completos e você precisa ter menos de 18 nessa data, no dia 30 de junho, ok? 15 anos completos, ou seja, ah, mas eu faço 15 anos só em agosto, em julho, setembro, não adianta. Você tem que ter 15 anos completos, tem que ter menos de 18 anos no dia 30 de junho, até o dia 30 de junho.
Se você não estiver aqui nesse limite, tá? Então você não vai poder se matricular. Mas o que você vai ter que ficar de olho é justamente aí na questão da sua matrícula. Quando a sua matrícula ocorrerá, em que ano ela ocorrerá, tá bom? E mais ou menos que altura, que em geral é no início do ano, né? Porque como é uma escola, então você sempre faz a matrícula logo nos primeiros meses do ano correspondente ao que você virá estudar, ok? Então você tem aí essa limitação de idade. Isso daqui é uma das coisas mais importantes que você precisa conhecer. Bom, a outra questão também, uma outra questão importante, é com relação às matérias que são cobradas, tá? E também a questão da vaga para as mulheres. Então a gente tem vagas para mulheres no Colégio Militar, a gente tem aqui vaga para as mulheres também na EPK. Colégio Naval nós não tínhamos, mas passamos a ter também vaga para as mulheres, tá? Que não havia antes. Então olha só, então vamos lá, gente. Vamos lá falar agora aqui sobre a questão das matérias que caem, tá bom? Então olha só, então eu vou falar das matérias que caem nessas provas aqui. Vamos lá, matérias. Bom, primeiramente, gente, é importante que você entenda que essas matérias são as matérias lá do ensino fundamental, né? Então, toda a matéria e tudo que você basicamente estuda no ensino fundamental é o que vai aparecer para você, tá? Essas provas são conhecidas por ter um nível de dificuldade assim razoável. Então, é importante você estudar mesmo, tá? Estudar muito, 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 porque realmente é uma prova que cobra bastante aí do seu candidato. Então, olha só, gente, vamos lá. A questão das matérias, primeiramente, vou falar aqui do Colégio Militar, né, com relação às matérias. O Colégio Militar, nós teremos o seguinte aqui, ó, nós teremos 12 questões de português, ok? Então, você tem 12 questões de língua portuguesa. Você tem mais 12 questões de matemática, ok? Você tem mais 12 questões de matemática e você tem que fazer também, ó, uma redação, tá bom? Então, gente, ó, estudar a redação, treinar a redação, buscar aprimorar a sua escrita é essencial, tá? Porque é uma prova que ela vai te cobrar a redação. Então, olha só, o Colégio Naval, vamos lá, gente, o Colégio Naval é dividido em 2 dias. O Colégio Naval são 2 dias de prova. Então, quais são as matérias que terão aqui? Então, você vai ter, ó, 20 questões de matemática, ok? E aí você vai ter outras 20 questões de inglês, isso no seu, na sua primeira fase aqui de prova, ok? Primeiro dia. Depois você vai ter mais o quê? Mais 20 questões de português, claro. Ok? Você terá 20 questões de português. Além de português, você vai ter assim, ó, vamos lá, deixa eu só verificar um númerozinho aqui, passar, porque te tá ficando velho. Olha só, são 12 questões de estudos sociais. E além das 12 questões de estudos sociais, você vai ter 18 questões de ciências. Olha só, gente, bastante matéria, né? Então, basicamente, aqui no Colégio Naval, você tem tudão, cara. Você tem matemática, você tem inglês, você tem português, você tem estudos sociais, aí subentende, né? Você vai ter um pouquinho aqui de história e geografia, e você vai ter 18 questões de ciências, que vai englobar um pouco da parte de biologia, você também vai ter química, e além de química, você também vai ter física, ok? Tranquilo? Então, olha só, então você vai ter 18 questões aqui relacionadas às ciências. Aí, para além disso, tá? O que a gente tem agora? A gente tem a EPK, tá? A EPK, o que que a gente vai fazer com a EPK? Na EPK, a gente vai ter, no total, 48 questões. Então, você vai ter 16 questões de português, você vai ter 16 questões de matemática e você vai ter 16 questões de inglês.
Além das 16 de português, 16 de matemática, 16 de inglês, você vai ter também aqui redação. E opa, que eu não coloquei redação aqui em cima, não, hein? Olha só a redação aqui também, tá? Redação aqui no Colégio Naval também. Você também terá que fazer uma produção textual, tá bom? Então, olha só, você tem aqui, ó, o seu limite de idade, você tem as matérias que vão cair, e você tem aqui, também, além do limite de idade, e além das questões que vão cair para você, eu vou falar mais uma coisa, uma informação, que essa informação é referente ao Colégio Naval e à EPICAR, tá? Então, por exemplo, gente, olha só, aqui, essas escolas são escolas que vão te projetar para ocupar as maiores patentes, tá? As maiores patentes dentro das respectivas instituições. Então, por exemplo, a partir do Colégio Militar, você pode chegar até lá as últimas patentes, as maiores patentes. O Colégio Naval e a EPICAR também vão te projetar aqui a Escola Preparatória de Cadetes do Ar. Ou seja, você pode se tornar aí, você vai se tornar, na verdade, nessa formação de 3 anos, um cadete, né? Vai pilotar avião, jatinho e tudo mais, ok? E olha só, e além disso, aqui, tanto no Colégio Naval quanto na EPICAR, você recebe um valor para estudar, um valor chamado soldo. Hoje está girando em torno de mais ou menos R$ 1.100. É o valor do soldo, é um valor que você recebe mensalmente enquanto aluno dessas instituições. Olha que legal, olha que informação interessante, tá? Então, gente, ó, a gente tem aqui então Colégio Militar, Colégio Naval e EPICAR como uma das grandes, maiores oportunidades para você que deseja entrar nas escolas militares. A partir do Colégio Naval, por exemplo, depois você entra para a Escola Naval, você já vai ser patente alta, meu filho, entendeu? E já, claro, depois da formação, por exemplo, aqui na EPICAR, depois da formação você passa a ganhar um soldo de R$ 10.000, ok? Então, por exemplo, então é um valor muito maior, ou seja, vai te projetar para uma carreira maravilhosa, uma carreira brilhante, estável, tranquila aí para você, tranquilo? Então, olha só, hoje, nesse papo à coordenação, nós trouxemos aqui algumas das informações que eu julgo principais, né? De resto, você também pode consultar o edital. Nós vamos fazer aqui também no canal análise de edital, mas a princípio que nós estamos fazendo é que você tenha um contato, né? O que nós estamos aqui conversando é para que você tenha um contato inicial e um conhecimento da matéria, ok? Tranquilo? Porque a partir de então você consegue seguir adiante, agregar, fazer, melhorar, entendeu? E aí você consegue ter um norte do que você vai projetar aí na sua trajetória de vida. É importante você ter essas informações. E depois, tendo a informação, agora estuda, meu filho. Vamos, chega aqui, vem para o super concurso, vem estudar com a gente. Nós temos turmas preparatórias tanto para o Colégio Naval, como para o Colégio Militar, como também a EPICAR, tá bom? Turmas assim maravilhosas, turmas muito boas, que vai te jogar para cima, te jogar para frente. Vamos ser aprovado, vamos garantir o seu sucesso e a sua aprovação. Estou te esperando. Outra coisa, você tendo mais dúvidas e desejando saber mais a respeito dessas escolas militares, comenta aqui com a gente, comenta que a gente vai te passar mais informações ainda. É claro, é só você falar aqui, colocar aqui, professor, fiquei com uma dúvida disso, com uma dúvida daquilo, ou tal ponto não entendi muito bem, tem como explicar novamente, ok? A gente faz o nosso próximo papo com a coordenação aqui e a gente conversa com você, a gente instrui, a gente passa aí e tira as suas dúvidas, tá bom? Então estamos aqui disponíveis e esperando você, só nos sinalizar aí, estamos aqui com a todo vapor, com toda a vontade de te servir, tá bom? Então olha só, vamos lá, vem com a gente. Essa foi o papo com a coordenação de hoje. Semana que vem tem mais, tamo junto.